walled off zone for about 3 years now. And now, yet again, I have to relocate. This is it. In the search for the end, I'm returning to the place where it all began. I can stay here for now. I hope a generator will be somewhere around. I need power. It gets cold around here at night. Olá galerinha, aqui tá falando é a Baiana GR, trazendo aí mais um Conhecendo o Jogo aí com vocês, né? Mais uma review aí trazendo pra vocês, Expedition Zero, o nome do jogo. Eu tô jogando a demo que eu ganhei aí do desenvolvedor, eles me deram a demo aí, mandaram pra mim. Falando, se eu jogar a demo, diz que quando o jogo sair, eu vou ganhar a chave do jogo, né? F, interagir com F? Tem alguma coisa aqui pra pegar? Esse é um jogo de sobrevivência com terror, tá? Eu não vou entrar aí agora, não. É um jogo de sobrevivência com terror. Tá vendo que tá frio aqui fora? Meu Deus. Vamos lá. Eu acabei de instalar o jogo. O volume do jogo tá muito alto e não tem como abaixar. Dá pra consertar e usar. De água. O que é isso? Opa. F. Light. Tem lanterna aqui, meu filho? Light. Eu tô só vendo se tem. Opa. Ah, dá pra quebrar as coisas. Tá, mas eu quero o isqueiro. Eu tô ficando com medo já desse jogo. Light. L. Ai, meu Deus, como é que eu vejo aqui? Controle. Quero ver onde é que dá pra me acender a... Tá. Eu queria ver os controles do jogo, só tem isso. Não dá nem pra ver. Criar interface, inventário e mapa. E mapa também. Não dá. Tem um mapa, eu tô aqui, né? Eu acho. Farm. Station 1. Mas eu queria entrar ali dentro, mas não sei. Opa, onde é que eu tô indo? Eu não consigo ligar a lanterna, se é se tem lanterna. Se tiver lanterna não vai funcionar, porque... Eu não sei. Tem uma coisa ali que eu vou pegar. Yeah.
Parece que eu não consigo entrar. Tá falando que eu preciso dormir. Eu peguei isso. Eu need a rama. Ah, mas como que eu vou pegar a rama? Let's check what's inside. Tá, mas como que eu vou? Será? Nem sei onde é que eu tenho que dormir, galerinha. Pra falar a verdade. Deixa eu ver. Onde que eu durmo, gente? I want to make it right. I need to make this place cozy again. It gets really cold out here at night. Mas eu preciso de luz nesse lugar. Como assim? Eu não quero ficar aqui sozinha não, nesse escuro. Está aí aberto. Eu sempre perto é. Tá aí. Vamos dormir? Sleep? Yes, tô com medo. Eu vou dar um grito aí, tá? A porta tá aberta. Olha, onde que eu tô? Gente, eu tô com medo. Bateria tá pouca. Eu não tô a mínima ideia de onde que eu tô. Isso aqui, o que tá acontecendo? Gente, o cara serve de fome? What the hell happened? Isso tá certo? Que lugar é esse? Eu tô sonhando? Eu não sei o que tá acontecendo. Eu só sei que eu tô começando a me arrepiar toda. Eu acho que esse cara tá sonhando. O que acha isso? É um anjo e uma menina. Meu Deus do céu. Mas isso não vou não, tá? Eu não vou não. Ai, meu pé, eu bati meu pé aqui. Ai, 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 ai. Não, não vou jogar mais esse troço. 10 minutinhos tá bom já. Estourei, gente.